Fala galera, beleza? Aqui é o Eric, mano, e sejam todos bem-vindos a esse vídeo. Dessa vez trazendo pro canal, galera, sim, mano, mais um vídeo aqui, galera, de Free Fire, galera. Exatamente, mano, vou deixar aqui o cara, mano, vou deixar o loucaço aqui, ó, mano. E galera, no vídeo de hoje é um vídeo muito top, como vocês viram no título, sim. Então, mano, assistam até o final. Mas antes disso, eu tenho um desafio pra todos vocês aí, galera. Eu quero desafiar vocês a deixarem o like nesse vídeo, se inscreverem no canal e, obviamente, me seguir lá no Instagram, se vocês ainda não me seguem, galera. Tudo isso em menos de 10 segundos. Se vocês conseguirem fazer isso, eu vou estar mandando presentes pra vocês aí. Basta vocês comentarem o nick de vocês aí, que eu vou estar mandando alguns presentes aqui no Free Fire. Beleza, galera? Então eu vou fazer a contagem e quero ver todo mundo fazendo isso. Então vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Boa, mano, já sei que você fez tudo isso, então comenta aí que eu vou estar mandando uns presentinhos pra vocês. E não esqueçam, galera, que assim que eu bater 2 mil seguidores lá no meu Instagram, eu vou estar liberando um gift card pra vocês. Então é muito importante vocês me seguirem lá, mano, na moral, é muito importante mesmo. Porque eu só vou liberar esse gift card quando a gente bater a meta de seguidores lá, beleza? Então, galera, sem mais delongas, bora pro tema do vídeo de hoje. Vocês sabem, galera, que está tendo um alvoroço aí no mundo de Free Fire, porque nós estamos aguardando a nova atualização, sim, do Free Fire, mano. A Garena, daqui a alguns dias aí, mais ou menos, irá liberar, mano, aquela famosa atualização top pra gente. E tem uma galera, alguns sortudos, galera, que já estão usufruindo dessa nova atualização, mano, que conseguiram logar, sim, no servidor avançado, galera. Exatamente, mano. Então, mano, essas pessoas que conseguiram logar, conseguiram mostrar pra gente, mano, que tá muito top. Elas estão experimentando tudo antes da gente, podemos dizer assim, né? As novas skins, novos personagens. É, não sei se ainda se foi confirmado, ainda não foi confirmado se realmente vai ter um novo mapa, né? Um novo bioma. Só sei que essa atualização vai ser top, tá sendo muito, muito aguardada, mano. Eu, particularmente, tô esperando demais, tá ligado? E eu vim aqui no tema do vídeo de hoje, sim, galera, exatamente, mano. Como ganhar diamantes e cubos mágicos de graça aqui no Free Fire? Mano, vocês não estão ligados, galera. Vocês não estão ligados, galera. Mano, vocês têm noção, galera, que no servidor avançado tem missões, galera. A maioria das missões estão presenteando os players sortudos, galera, com diamantes. Mano, você é capaz de ganhar até 10 mil diamantes de graça, galera, fazendo apenas as missões que tem no game. Mano, que top, velho. E ainda por cima, você também, se cumprir mais uma outra missão que eu não lembro qual que é, galera, você pode ganhar cubos mágicos. 2 cubos mágicos de graça, galera. Mano, de graça. Sem noção o que é isso? De graça, velho. Se você não entendeu, eu falei de graça, velho. Meu Deus do céu, mano. Que top. Eu queria muito ter conseguido logar no servidor avançado, só que eu não consegui, galera. Pra quem não sabe, pra você logar no servidor avançado, você tinha que fazer um pré-cadastro, galera, e acessar o link que tá aí na descrição, mano. Se você fez pré-cadastro, é muito possível que você vai conseguir. Lembrando que são apenas para dispositivos Android, galera. Ou seja, a galera do iPhone, mano, não vai conseguir logar. É apenas a galera do Android, mano. E se conseguir logar lá, galera, comentem que eu quero muito saber, tá ligado? Tem alguns amigos meus que conseguiram logar, estão usufruindo lá, mano. E é muito, muito top, tá ligado? Muito da hora mesmo, mano. E estamos no aguardo aí dessa nova atualização, né, galera? E, mano, na moral, é sensacional, galera, de poder ganhar diamante de graça, velho. Tipo, 10 mil diamantes, mano. Nossa, tem um ticket de diamond aqui, eu vou rodar. Nossa, nem lembrar, vamos ver o que eu vou ganhar aqui. Mano, é sensacional isso, galera. Na moral, mano, é sensacional. O que que eu ganhei? Cartão skin, olha só. Legal, o ouro. Vou rodar aqui. Galera, eu vou gastar 3 mil, não. Vou gastar só 300. Vamos rodar e vamos ver o que a gente vai conseguir ganhar, galera. Ah, já ganhei essa. BR. Mas, galera, na moral, mano, vocês podem ver aqui, ó, mano. Olha aqui, o cubo mágico, galera. O cubo mágico, o famoso cubo mágico. Você pode ganhar de graça, galera. De graça. No servidor avançado, mano. Que top, velho. E tem vários itens novos que estão chegando. Essa, nossa, eu queria muito esse pacote. Olha, é muito da hora isso aqui, mano. Eu acho muito top, mano. Galera, ganhar de graça. Mano, já, mano, eu ainda não entrou na minha cabeça. 10 mil diamantes de graça é sensacional, galera. Sim. Então, mano, façam o teste. Vocês fizeram o pré-cadastro. Tentem logar lá, mano, façam o download do aplicativo e me avisem aqui nos comentários, que eu vou querer muito saber se vocês conseguiram logar, mano. Estou aqui na torcida pra vocês, mano, porque eu sei que tem gente que não consegue comprar diamante e tal, mano.
Imagina que top, eu ia ficar muito feliz de saber que essas pessoas conseguiram entrar e ganhar lá os 10 mil diamantes, mano. Que, mano, sensacional, na moral, eu estou indignado. Mas então é isso sim, galera, hoje foi o vídeo de hoje, mano. Esse foi o videozinho maroto de hoje, velho, explicando vocês como ganhar diamante de graça e cubos mágicos, mano. Estamos no aguardo aí, galera, da nova atualização, né? Estamos no aguardo e também, mano, dessa atualização bolada que vai ser sensacional. Eu estou aguardando muito, galera. Lembrando que hoje tivemos um vídeo ao meio-dia, mano. Se você não assistiu, de como conseguir, mano, o traje de elite, mano. Sim, o traje aniquilador aqui no Free Fire, galera. Assista que o vídeo tá muito top, tá fixado aí nos comentários. É só ir lá e assistir que tá muito top, beleza? Mas então é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esquece de deixar o like. Se inscreva no canal se vocês não forem inscritos. Me sigam em todas as redes sociais que estão aparecendo aí, beleza? E obviamente me segue lá no Instagram que tá aparecendo aí na tela, mano. Que é assim que a gente bater 2 mil seguidores, galera. Eu vou estar liberando para vocês um gift card e a gente vai comemorar muito, muito aqui no Free Fire, beleza? É nóis, galera. Tamo junto sempre. É isso. Valeu, falou e fui!